Salve, salve, galera! Eu sou o Alan e sejam todos bem-vindos ao Animotion. Bora colocar mais uma obra em dia aqui, né? É, o Melhor Engenheiro do Mundo, capítulo 153 e 154, né? Vou colocar mais tarde em dia, né? Omnisciente e depois a gente começa a tornar o Today, né? Ah, também tem Gerente Kim. Todo dia alguém fica comentando aí, Gerente Kim, né? Vamos colocar em dia também, né? Mano, só os esqueletinhos tocando um banjo aqui, né? Que tá rolando aqui? Meu Deus do céu, mano. Vai acordar o dragão, né, mano? Meu Deus do céu, cara. Meu Deus do céu, mano, que é isso aqui, velho? Mano, só os... Nossa senhora! Pô, pra acordar esse dragão aqui só, mano, tacar fogo nele, né? Tão barulhento. Eita, caralho. Mano, vai matar meus esqueletinhos aí, cara. Pô, tá... Mano, tá louco? Mano, que ele tá gritando aí? Fígaro, Fígaro! Meu Deus do céu, cara. Meu Deus do céu, cara. Ô, na moral, você tem um bagulho que eu odeio alguém me acordar, mano, gritando, velho. Nossa! Você já acorda daquele jeitão já, né? Rei Dragão, você está bem? Eu estava até agora há pouco. Até você deixar esses monstros amaldiçoados fazerem uma algazarra como se fosse um buraco negro entrando em colapso. Você aproveitou o nosso despertador do esquadrão de trabalhadores esqueletos. Bem, eles realmente eram bem barulhentos, tentando me acordar todas as manhãs. Espera... Esqueci de ligar pra minha esposa e voltei a dormir. Meu Deus do céu. Mano, esse cara não consegue fazer uma simples ligação, velho. Que maluco preguiçoso, velho. Ei, você, eu não liguei pra ela porque você saiu sem fazer um bom trabalho. Eu não liguei pra ela por meses, eu vou matar você. Mano, mas... Deu o meu melhor para te acordar constantemente como havia prometido, não foi? Você está dizendo, era ter certeza de ligar para a Rainha do Dragão? Essa era a promessa, então. Ligar pra ela é algo que você tinha que fazer por conta própria, ah, cara. O que eu faço? O que eu faço agora? Isso é muito ruim. Por que diabos eu sou assim, sério? Mano, porque você é um imprestável, um inútil, né? Então que tal isso? Você já sabe como resolver isso, né? Sem bancada, ele já veio pensando nisso, né? Você estava ocupado, pois você tinha que derrotar um vilão, o vilão que veio de outra dimensão que estava usando todo tipo de habilidades estranhas e saiu por aí pelo mundo cometendo todo tipo de crime. Você que tem um grande senso de justiça, não podia deixar o vilão livre e perseguiu ele por dias e noites, e eventualmente o capturou. E eu seria esse vilão! Meu Deus do céu, cara. Meu Deus do... Mano, a carinha dele. Tipo, ele pensando... Ué, mas esse plano é um gênio, velho, tá ligado? Essa é uma ideia incrível, na verdade eu posso até conseguir elogios dela. Certo, coloque uma coleira em mim e me leve até a Rainha Dragão. Eu vou fazer o papel de vilão perfeitamente pra você. Ah, mano, não, você vai estar atuando, você é um vilão, você sai por aí mentindo para os outros, né? É, você não vai estar atuando, você é um vilão de fato, né? Mano, olha a cara desse psicopata. Do que você quer de mim dessa vez? Obrigado, Rei Dragão. Por favor, me ajude a obter o Kiaora, né, em Seul. Que é o quê? Certo, aquilo, certo. O material para a Joia da Verdade. Sim, enviei para Seul. Isso significa que ele sabia que a Joia da Verdade tinha sido destruída, né? Ele sequer me falou isso, ele é tão irritante. Enviei isso para lá, mas eu não sei exatamente a sua localização. Vou lhe dar algo que te ajude a encontrá-la. Esse é o cachorro encontra tudo. Ele vai te guiar na direção do item. Mano, que é isso aqui, velho? Ou esse autor aqui, mano? Vou te dar um cachorro que encontra tudo, velho. Meu Deus do céu, mano. Os dragões não têm interesse sobre aparências. Eu não sei sobre os outros, mas eu já tenho um rosto lindo, então eu não me importo com nada mais, né? E esse é o martelo mágico que vai pra qualquer lugar. Porque esses não estão vindo, né? Isso realmente parece muito fraco. Vai pra Seul logo, né? Pra Seul. Entretanto, já que isso é uma viagem dimensional, alguma coisa no nível do portão do inferno daquele velho dragão pode aparecer. Mano, só jogou o martelinho no chão. Que cara desgramado, velho. Meu Deus, olha isso, bagulho, mano. Oh, aquele martelinho de merda fez um portal dimensional, né? Você não se acostumou com isso até agora? Bem, de qualquer forma, vamos lá agora. Não, e eles apareceu agora já, né? Essa é uma magia de mão dupla. Se você ficar no círculo de viagem dimensional naquele mundo, você vai voltar pra cá. Sua cidade natal é Seul, né? Perdão? Seu corpo nesse mundo deve estar dormindo, não vá procurar por ele. Se vocês dois se aproximarem demais um do outro, um erro pode acontecer e vocês dois podem ser destruídos, eu acho. Eu acho, né? Obrigado por avisar, né? Que good é essa, né? Mano, o Javier foi pra Seul, né? O Javier vai ver o mundo que o Lloyd é de verdade, né? Essa é a cidade natal do Kim Soo-ho. Se ele escolher ficar aqui e não voltar...
Eu vou trazer ele de volta, mesmo se eu tiver que usar a força. Espera, tem alguma coisa errada. Toda minha mana desapareceu. É, você virou um cara comum, né, cara? Eu não posso usá-la nesse mundo? Tá achando que é um mundo de fantasia, né, vagabundo? Vamos lá, Ravera, acho que é por esse caminho aqui, né? Certo, isso não é bom. Se uma situação perigosa acontecer... Que situação perigosa, cara? Mano, olha o tanto de prédio. Tipo assim, ele vai pensar, mano. Caralho, será que foi o Kisoro que construiu tudo ou ele é só um vagabundo, tipo, que... Mediano que no nosso mundo é o rei, né? De conhecimento. O ar é como quando fomos para o inferno. Vamos conseguir algumas roupas primeiro. Nós vamos chamar muita atenção assim, né? Mestre Lloyd, antes de nós fazermos isso, eu gostaria que você soubesse que a minha mana desapareceu. Se alguma coisa perigosa acontecer, né? Não se preocupe, nada assim vai acontecer aqui. Porque é Seul, né, velho? Mano, o que ele tá tão em choque, né? É, mano, imagina você tá, tipo, de boa vivendo num mundo de fantasia com mana, onde você é o cara, né? Aí você volta pro mundo real, mano. Nossa, duro, né, velho? Imagina você voltar pro Brasilzão depois de viver uma vida maravilhosa, né? Tipo, fazendo voando em dragão e o cara voltar pro Brasilzão vendo... Mano, vendo os caras roubando seu celular aqui, velho. Caralho, velho, que loucura, né, mano? Nem fudendo que eu ia voltar pro Brasil, velho. Bora lá, rapaziada, capítulo 154 de O Melhor Engenheiro do Mundo, né? O último capítulo lançado. O último material núcleo do Aotearoa, né? O Kiaora, mano. Esses nomes aqui, mano. Meu Deus, velho. Esse material misterioso é dito que muda sua aparência para se adequar às suas redondezas. Mano... O Kiaora mudou sua aparência está em algum lugar em Seul. Tem que... O cachorrinho lá, né? É onde nós vamos ter algumas roupas decentes que nós podemos usar. Isso fede um pouco, mas não é um grande problema. Ele tá bem agora? Ele não parecia bem agora mesmo. Mano. Ei, você. Ih, carai. O que você tá fazendo, né? Roubo, coloca isso no chão. Eu pedi pra você ficar de olho. Não pedi? Sinto muito. Meu Deus, tá roubando do lixo? Tá de sacanagem, né? Quem são vocês? Estrangeiros? Vocês são cosplayers? Eu preciso que vocês venham comigo até a estação. Nós vamos conversar lá. Nossa, senhor oficial da polícia, isso é um mal entendido. Nós somos funcionários de uma organização de coleta. Por que um funcionário estaria fazendo cosplay e remexendo nessas roupas? Eu deveria ligar para a organização para checar. Você sabe que está muito quente hoje. Tenho certeza que você deve ser duro para ficar aqui fora. Isso não é muito, mas o bom e velho suborninho, né? Compre um pouco de sorvete com isso e se sobrar alguma coisa, vai em frente e toma um chá também. Mano, o suborninho... Eu vou prender você sob acusação de suborno, seu cosplayer feio. Mano, você tá querendo subornar os caras na Coreia? Nem parece que você é coreano, porra. Tenta subornar um cara no Brasil, o cara vai só falar, mano, ninguém viu isso aqui não, tá? Me dá aqui um pouquinho, então valeu, tamo junto, é nóis, né? Meu Deus do céu, velho. Que isso, ele tacou pra cima? Espera, não jogue isso. Corre agora, moleque. Droga, eu não acredito. Eu sou feio aqui também, né? É. Porra, esse realmente é o problema? Mano, o cara pegando pra ver se é ouro mesmo, né? Isso não pode ser. Eu tinha sonhos grandiosos quando eu me tornei um policial. E pensar que eu falhei em um teste como esse. Meu senso de justiça está ferido. Eu vou enviar esses dois para a prisão, mano. Mano, por quê? Por quê, cara? Se preparem com os perfeitos estrangeiro bonitão. O que? Um cosplayer feio está correndo. Eu encontrei ele. Mano, não me reconheço como um único olhar só por isso. Um cosplayer feio, eu encontrei... Mano, meu Deus do céu, velho. Você sequer viu o meu rosto, mas que inferno. A parte de trás da cabeça dele parece feia, mano. Ser feio é duro, né, cara? Você não podia só ter comprado algumas roupas com esse ouro? Esse lugar só aceita dinheiro. Tomaria muito tempo para verificar e autenticar o ouro. Vamos voltar para o círculo de teletransporte dimensional e separar esses itens, né? Nós vamos nos mover na escuridão. Nós podemos nos destacar, né? De qualquer maneira, com essa mudança de roupas... Mano, que ele tá tão triste, velho? Mesmo sem mana, eu não acho que você tenha só isso de estamina. Você tá se sentindo mal. Não é nada, isso é porque o ar aqui é sujo. Vamos mudar nossas roupas primeiro. Mano, ele tá a pá pra algum bagulho, né? O que ele tá a pá, mano? É que também voltar pra vida real, né? Deve ser meio duro, né, mano? Tá reagindo nessa direção. Mano, olha ali com roupinha normal, né? Isso é... A Torre Nansan? Nós não devemos levar a torre inteira, né? Ei, eu não sei se ele é um cosplayer, mas eu encontrei alguém que parece ser feio por trás da máscara. Ô, que é isso aqui, cara? Que é isso aqui? Pare aí mesmo. Droga, nós não podemos usar a rota normal que leva pra Torre Nansan. Nós precisamos escalar usando as trilhas da montanha. E quanto mais você precisa se cobrir pra mascarar a sua feiura, né? Como eu saberia isso? É mais irritante porque você está me perguntando sério sobre isso.
Mano, caralho, velho. Mano, mas como que ele vai levar todo esse bagulho embora, né? Você está bem? Devemos descansar um pouco. Não. Eu sou o Lloyd Fronteira. Algo assim não vai me cansar. Que isso, mano? Ele tá com algum bagulho, desculpa. Meu blefe acabou. Eu sabia. Seu coração está ruim? Não. Eu sou patético, não sou? Não, você não parece normal. Não desde que chegamos nesse mundo, não. Isso é o que é normal. Quando eu morava nesse mundo, era exatamente desse jeito. Eu ficava com medo do mundo e tinha vergonha disso. Eu ficava bem quando estava com meus pais, mas depois que os dois morreram, minha condição ficou pior. Já faz um tempo desde a minha última vez aqui, então eu não estou acostumado com essa dor. Quando eu te encontrei pela primeira vez no território de fronteira, eu não percebi isso porque tantos eventos surpreendentes aconteceram um atrás do outro. Mas logo eu percebi que eu estava completamente mudado. O mundo parecia ser meu, eu estava transbordando confiança, eu poderia fazer qualquer coisa. Mas era assim que eu era. Eu não tenho nada, eu sou ninguém e meu coração é doente. Então enquanto vivia nesse mundo, você odiava como você estava. Você culpava tudo à sua volta e sentava como você está fazendo agora? Caralho, aí farpou, né? Nossa, mano. Eu realmente queria fazer isso, mas eu não posso. As pessoas ao meu redor sempre apontavam seus dedos para minha família. Meus pais, eles foram enganados em uma grande quantia de dinheiro e, mano, escolheram parte dessa para melhor, né? Eles culparam meus pais por serem responsáveis e deixarem seu filho para trás. Todos os criticaram, sem sequer saber o quão assustadora e séria a minha doença era. Meus pais eram pessoas realmente incríveis. Eu queria mostrar isso para as outras pessoas, então eu não podia parar de me mover. Eu fiz tudo o que eu pude, eu estudei e eu trabalhei. Eu precisava viver uma vida apropriada, para me tornar a prova de que meus pais viveram no caminho certo. Você não fez nada de errado, quem tentou colocar esse tipo de responsabilidade em você? Eu fui o único que fez isso, pois se eu não tivesse esse senso de responsabilidade, então eu realmente não teria nada. Parece que eu estava preocupado por nada. Se você estiver em Seul ou Laurásia, você vai ser a mesma pessoa aos meus olhos. Se você criar uma confusão com essa sua cara feia e assustadora, ou chorar com uma expressão assustada, você é uma pessoa que cumpre suas responsabilidades. É isso, moleque. Ei, Javier. Sou eu quem deveria estar liderando o caminho. Fala dele, recuperou a confiança, né? Recuperou a confiança. Fala dele, mano. Foi o Javier é um bom amigo, né, mano? Javier é um bom amigo, mano, se mancada. Mas é que, tipo, também é duro, né? Eu entendi qual foi o bagulho dele aqui, né? Ele tava, mano, em choque, né, mano? Tipo, será que eu voltei a ser aquele merda que eu era? Será que eu voltei a ser aquele perdedor, mano? Não, mano. São suas atitudes que demonstram quem você é, né? O quem você era ontem não é quem você é hoje, né, mano? Todo dia... Caralho, é o papo de coach, né? Todo dia é um novo dia pra você mudar, mano. Pra você ser uma pessoa melhor, tá ligado? Quem você era ontem, mano, não é o quem você é hoje, mano. Quem você era hoje não é quem você vai ser amanhã. Você pode decidir mudar tudo amanhã. Amanhã eu vou começar a fazer um regime, emagrecer 30 quilos e virar um bodybuilder, porra, foda-se. Ou posso, mano, decidir virar um, sei lá, um mestre do ping-pong, mano. Ping-pong não, tênis de mesa, né? Mano, tudo pode mudar de um dia pro outro, mano. Você pode exalar confiança num dia e tudo tá aqui, ó. Você que, mano, a sua própria mente te engana, tá ligado? Ah, eu sou assim? Não, mano. Você é assim hoje, mas amanhã você pode ser diferente, né? É isso aí, né, rapaziada? Mais uma obra em dia. Melhor Engenheiro do Mundo, capítulo 154. Próximo vídeo eu vou começar a colocar o Omnisciente em dia também, né? Pra gente poder começar a Tono Chodai sem nenhuma obra devendo, demorou? Muito obrigado a todos pela presença. Antes de você deixar seu like, se inscreva no canal, confira os links da descrição. Entra no Telegram e no Discord. Amanhã tem mais vídeo. Vejo lá. É nóis, tamo junto. Valeu e falhou!